realizou-se no município da Matola, província de Maputo, um festival de hip-hop organizado pelo programa Votar Moçambique, com o objetivo de incentivar os jovens a exercerem o seu direito de voto em pleitos eleitorais. A organização e os participantes dão nota positiva ao evento. Esta iniciativa surge no âmbito do engajamento de cidadão para participar nos processos eleitorais, que é o objetivo de Votar Moçambique. Eu acho que é uma boa iniciativa. Votar Moçambique está de parabéns. Foi bom ter-se fundado esse consórcio para falar de uma questão tão sensível e tão importante para a nossa sociedade, que é a questão eleitoral. A escolha do hip-hop deve-se ao fato de ser um estilo musical que reúne simpatia entre os jovens, principal público-alvo deste evento. Sabemos que o jovem gosta muito de música, a música influencia muito na forma, no modo e comportamento dos jovens, então decidimos realizar o festival hip-hop. Sim, não há dúvidas que o hip-hop influencia. O hip-hop é um mecanismo de engajamento. O hip-hop é um mecanismo de envolvimento da juventude. A malta jovem curte muito o hip-hop. Nada melhor que usar esse mecanismo. Com este evento, os artistas esperam dar o seu contributo na mudança de comportamento, sobretudo dos jovens, em relação ao exercício de um dever cívico. Há um nível de absentismo muito grande e... não pode haver, num país em que a maioria é jovem, há que a juventude engajar-se e envolver-se mais em processos eleitorais, porque isso é que vai ditar todo um futuro de um quinquênio. Acho que nós temos sido um pouco egoístas, ou se não muito egoístas nesse sentido, e pensar que se eu for votar é para mudar a minha vida. Não, se eu for votar é para mudar a vida dos meus, não é? A vida dos meus filhos, a vida dos meus irmãos. Então temos que participar de forma massiva e nós temos que decidir, temos que escolher aqueles que nós achamos que melhor vão dirigir os nossos destinos. O Festival do Hip-Hop pretende chegar a todo o país. E já tem datas e locais para os próximos eventos. Começou hoje aqui em Maputo, província. Dia 16, que é a próxima semana de setembro, vai ser em Quelimane, para representar a zona centro. E depois, no dia 22 de setembro, será em Lixinga, para representar a região norte. Isto este ano, e próximo ano iremos ver qual é a abordagem que vamos usar para atingir outras províncias do país.